Fala galera, canal, beleza? Quem fala é o Johnny do Futebol de Elite. Hoje, como toda quarta-feira, eu trago aqui para vocês o especial Campeonato Carioca da 2ª Divisão de 2023. Hoje, a respeito sobre Sampaio Correia, Futebol e Esportes. E vocês já gostam desse tema? Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, ativa no sininho de notificação para receber os conteúdos e bora para o vídeo. O clube do Sampaio Correia nasceu no dia 20 de fevereiro de 2006, 17 anos de história. Seu principal estádio é o Lourival Gomes e de Almeida, com capacidade total de 3 mil lugares. E sua localização é em Saquarema, no Rio de Janeiro. O clube foi criado em 2006 em Saquarema e estreou no mesmo ano de profissional. E o clube, por ser novo, já possui alguns títulos, que foram eles 1-2 em 2023, sendo promovido pela primeira vez para a elite do estadual desse ano no Campeonato Carioca, uma B1 em 2009 e um torneio do interior em 2015. Então é isso, também não se tem muito a respeito sobre o Sampaio Correia, um dos clubes mais novos do Brasil e do Rio de Janeiro também. Eu espero que vocês tenham gostado, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber os conteúdos. Encerrando aqui a transmissão, fiquem todos com Deus e fui!